E aí, guerreiros, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu queria deixar meus votos pela recuperação do operador zumbi, que sofreu um acidente grave essa semana e está na UTI. Creio que todos vocês vão se juntar a mim e desejar a ele uma boa recuperação. Nesse momento eu senti algo muito fraco me acertar. Eu poderia jurar que foi um passarinho cagando no meu ombro e não um tiro. Mas por via das dúvidas e para não ser desonrado, eu preferi sair do mesmo jeito. Assim que houve a mudança de lado, eu rapidamente procurei um lugar para me tocar. Uma hora depois. Espera um pouquinho, Victor. 2 horas depois. Três horas depois. Oh, camper, camper. Oh, camper, camper. Oh, camper, camper. How was I supposed to know? You covered creaky door. I had a flashbang that I was supposed to blow. 2000 anos depois. Vou deixar o vídeo. Como eu conheço os operadores inimigos, eu sei que os dois snipers estão sempre se comunicando por rádio. Então, logo que um recuou, eu tinha certeza de que o outro viria atrás de mim. E depois de alguns segundos procurando, eu encontrei ele.